You tell us when we should begin, okay, Giuliano? Recording in progress. Então, boa tarde, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos à nossa conversa, à nossa conferência, e hoje ela vai ser feita pela doutora Lisa Jardine Wright. A Lisa é diretora e cofundadora da plataforma Isaac Physics, que é essencialmente oferece apoio na solução de problemas físicos para professores e alunos do ensino médio até o nível universitário. E é nossa grande felicidade de termos a doutora Lisa aqui com a gente para conversar um pouco mais sobre essa plataforma, esse programa Isaac Physics. Eu acho que ele começou muito antes da pandemia da COVID, e trata-se de algo muito útil. Podemos aprender com ela, aprender sobre o sucesso que eles tiveram, os resultados desse projeto, ok? Que é muito importante na Inglaterra. Ela está localizada na Universidade de Cambridge. Originalmente, ela é uma astrofísica, mas agora ela se dedica em tempo integral à física e a esse programa Isaac Physics. Lisa, seja muito bem-vinda. E agora a palavra é sua, por gentileza, comece a sua apresentação. Muito obrigada, senhor Álvaro, estou muito feliz de estar conversando com todos vocês no dia de hoje, e agora eu vou compartilhar a minha tela e espero que todos vocês consigam ver os meus slides. Álvaro, se você puder me dar um sinalzinho se tudo está funcionando. Ok, está funcionando, muito obrigada. Então, muito obrigada, senhora Álvaro, pela apresentação. Sim, nós começamos esse programa antes da pandemia, bem antes da pandemia, né? E fomos muito felizes e obtivemos experiência que nos ajudou muito durante a pandemia da COVID. Então, eu vou falar sobre algumas coisas específicas que fizemos para ajudar os alunos, especialmente no Reino Unido, mas também no nível internacional e com o aprendizado à distância em outros países. Então, você pode ver aqui, no lado direito, a nossa página inicial. A plataforma Isaac Physics tem essa aparência, e eu vou acrescentar dois links aqui no chat, e eu vou acrescentar isso agora. Primeiro, é para que você possa ter acesso à plataforma Isaac Physics, e dá uma olhadinha para você entender tudo que eu estiver falando e conversando com vocês. Então, isso aqui é o link para a nossa plataforma, para que todos vocês possam dar uma olhadinha. Eu traduzi a página inicial, ok? Que talvez possa ajudar a todos vocês. Então, durante a minha apresentação hoje, eu vou falar um pouquinho sobre o histórico do sistema britânico. E a razão para isso é porque eu quero mostrar para vocês o que nos levou a desenvolver o Isaac Physics. Então, a educação de física no Reino Unido enfrenta alguns problemas. Eu já conversei com o Álvaro durante muitos e muitos anos e outros colegas, que talvez você possa fazer algumas analogias com o sistema brasileiro, ok? E também ver os problemas que vocês estão enfrentando. Vou falar para vocês o que nós podemos fazer. Então, como resultado dessas questões, o que podemos fazer para remover os problemas que estamos enfrentando? E é aqui que entra a Isaac Physics. Vou falar um pouquinho sobre o que fomos capazes de mensurar em termos do impacto do Isaac Physics, ok? Para professores e também para alunos. E aí depois nós vamos chegar a algumas conclusões de onde nos encontramos agora. Então, vou começar um pouquinho com o histórico da educação de física no Reino Unido, ok? Então, alunos no Reino Unido começam, ok, mais ou menos aos 5 anos de idade, e isso vai até mais ou menos 10 anos de idade. Essas são as escolas primárias. E eles aprendem ciências na educação primária,
primária. Não é separado em física, química e biologia, eles aprendem ciências. E as professoras não são especialistas. Então, as professoras de ensino primário normalmente não têm um diploma de ciências. Eles têm um diploma de educação, de pedagogia, sem especialização em uma matéria específica. Então, uma professora recebe uma turma e ela ensina todas as matérias para todos os alunos. Depois das escolas primárias, a gente passa para as escolas secundárias ou de ensino médio, e aqui os alunos de 11 a 16 anos, e essa aqui é a educação obrigatória, e as ciências são obrigatórias para essa faixa etária. Aí você tem as três matérias, biologia, química, física, ok? Então, eles fazem testes obrigatórios com 16 anos, chamados de GCSS, e depois de 2 anos de estudos. Então, aos 14 anos, eles escolhem 8 matérias para estudar, sendo que inglês, ciências e matemática são obrigatórias. As ciências podem ser ciências separadas ou podem ser dobradas, onde as três ciências são exprimidas dentro de 2 matérias, ok? Então, até os 16 anos, é obrigatório estudar ciência no Reino Unido, e depois daquela idade, eles sabem e eles podem separar física, química e biologia. Ok? Aos 16 anos, os alunos podem escolher se eles querem continuar a estudar mais profundamente as matérias, e esses estudos podem ser dos 16 aos 18 anos, e normalmente eles são testes do nível A. Mas algumas vezes, alguns alunos fazem o International Baccalaureate. E os alunos que estão considerando entrar em boas universidades normalmente fariam a prova de 3 matérias. Ou se eles estão fazendo o International Baccalaureate, eles podem fazer, por exemplo, provas de níveis mais alto. Então, se os alunos estão pensando em estudar ciências no nível superior, talvez eles façam matemática com física, ou matemática com química, matemática com biologia. E o Reino Unido tem também um sistema duplo de escolas, ok? Nós temos escolas estaduais, onde os alunos não pagam mensalidades para obterem educação, e nós temos também escolas independentes, ok? Que eles normalmente pagam, ok? E a última observação sobre o nosso sistema é que todos os anos, o que nós chamamos de tabelas das ligas são publicadas, ok? E aí as notas dos alunos, ok? Também aparecem nessa tabela. Então, há muita pressão nas escolas e professores para que eles obtenham as maiores notas, para que eles possam aparecer nessas tabelas das ligas. Então, essas são as questões mais importantes em relação ao histórico da educação de física no Reino Unido. Então, nós estamos enfrentando alguns problemas no nosso sistema educacional. Então, nós temos visões culturais e da sociedade em relação à física e matemática. Então, se você falar com alguém na rua sobre física e matemática, você iria garantir que eles vão falar para vocês: ah, eu não gostei de matemática nem física na escola de jeito nenhum, nada fez sentido para mim. E é ok falarem isso. Mas se você conversasse com eles e dissesse: você consegue ler ou escrever? É claro que eu consigo ler e escrever, eles responderiam. Então, essa diferença de opiniões sobre quão importante é fazer matemática, ok, tudo bem se você não souber aritmética, mas não é ok se você não conseguir ler ou escrever. Todo mundo deveria saber ler e escrever. Então, há esse viés nessas opiniões culturais. Então, isso vai das famílias para as crianças.
E também, potencialmente, quando elas são bem jovens na educação primária, que, como nós não temos professoras especializadas, elas estão tentando apoiar seus alunos, encorajá-los, falar: ah, você acha que matemática é difícil? Ah, não se importe, eu também achei matemática difícil. Ok? Se a gente praticar, a gente vai melhorar, né? Eles não têm essa visão. E isso aqui é uma questão especialmente difícil em termos de áreas socioeconomicamente sem vantagens, né? Então, você tem pessoas economicamente desafiadas e isso é difícil. E aí eles dirigem os seus filhos para estudarem os diplomas vocacionais, odontologia, medicina, advocacia ou direito, do que estudar física e matemática. E o que, que isso gerou? Nós temos no Reino Unido um déficit, uma falta de alunos tecnicamente capazes, né? Entrando para as indústrias de tecnologia ou com ciências, com engenharia, com matemática, com física, há esse déficit. A segunda questão é uma questão de diversidade e inclusão, especialmente o equilíbrio entre homens e mulheres estudando física, matemática, ciência da computação. E aqui abaixo do slide, nós temos pesquisas, ok? Esses links com pesquisas, ok? Essa pesquisa de equilíbrio de gênero, principalmente diz que as meninas têm a opinião que você tem que ter talento especial para fazer matemática e física. Então, você pode fazer isso ou não. Então, as meninas acham que se elas praticarem, não vai fazer nenhuma diferença. Então, o trabalho árduo faria diferença aqui para você. A terceira questão é que nós temos uma falta de professoras especializadas em física, dando aulas para alunos, especialmente a partir dos 11 anos de idade. Então, até quando os alunos estão estudando física especificamente, talvez eles recebam aulas de uma professora que tem um diploma de física, de química, de biologia ou das línguas clássicas. Não necessariamente, elas têm um diploma de física. E isso acontece até os 18 anos, antes dos alunos entrarem na universidade. E, finalmente, se isso não fosse suficiente, quase metade das professoras de matemáticas e ciências saem da profissão depois de 5 anos. Então, a gente treina a física ou físico, ok? A gente dá para eles um incentivo financeiro para se tornarem professores de física, mas por causa da natureza do sistema educacional, eles saem depois de 5 anos. E eles podem entrar na indústria e ganhar muito mais, né? Ok. Então, você possa fazer algumas analogias com seu próprio sistema no Brasil, mas essas são as questões principais ou problemas principais que nós temos no Reino Unido. Então, quais são os impactos desses problemas nos alunos? Então, o que eu estou mostrando nesse slide é um mapa do Reino Unido por região. Então, subdividimos o país ou ao Reino Unido em algumas regiões. Então, quanto mais vermelho, mais alunos, ok? Então, a prova GCSE de física é esse exame que os alunos fazem aos 16 anos e é obrigatório. Então, em todo o país, você tem uma subdivisão uniforme, que há muitos alunos. Então, vermelho escuro é mais ou menos 1.500. Opa, peraí, mudei de slide. Então, você tem muitos alunos estudando física. Algumas áreas do nosso país e do Reino Unido, onde isso não é o caso, ok? Eu vou discutir isso daqui a pouco. Quando a gente analisa o número de alunos fazendo a prova de física, você pode ver que o país está muito, muito diferente. Então, de forma ideal, a gente queria ter uma uniformidade de cores no lado direito que nós tivemos no lado esquerdo.
Então, aos 16 anos, todos eles fazem a prova de física, mas aos 18, não. Então, algumas regiões do país, onde há muitos, muitos alunos fazendo as provas pré-universidade, essa prova de física. Mas há muitas, muitas áreas do país onde os alunos não foram encorajados a estudarem física, que eles precisariam para entrar na universidade. Então, nós podemos começar a olhar as desvantagens econômicas, ok? E aqui no lado esquerdo, esse mapa mostra a progressão dos alunos para a universidade. Então, nessas cores vermelhas mais fortes, isso é menos de 20% dos alunos entrando na universidade. E esse aqui é entre 20% e 40%. Então, há grandes regiões do país onde os alunos não estão entrando para a universidade. E você pode perceber, e você deve perceber do slide anterior, que isso tem uma forte correlação com o encorajamento de estudar em física. Então, se a gente analisar essas três regiões aqui dentro do círculo roxo e a gente comparar os alunos fazendo as provas de física antes da universidade, essa prova de física do nível A, você tem quase nenhum aluno estudando física nessas áreas. Então, por que é que os alunos não são encorajados para entrar na universidade e estudar física, queria prepará-los para matemática, ciência da computação e engenharia na universidade? Então, eu vou falar sobre essa tabela de sucesso das ligas. Os professores são mensurados ou testados de acordo com as notas tiradas. Então, os professores querem as melhores notas. Então, para os alunos com 16 anos, que eles não são tão bons em física, eles irão encorajá-los a fazer prova em outra matéria. Vai estudar francês, vai estudar história, vai estudar geografia. E os professores ativamente desencorajam os alunos a fazerem essa prova de física. E é porque física é percebida como mais difícil, é difícil tirar as melhores notas, então os alunos iriam se dar melhor fazendo provas de outras matérias. E aí eles terão notas mais altas e os professores também. Então, os alunos que conseguem ser bem-sucedidos em física após os 16 anos precisam ser apoiados e receber os recursos necessários, ok? As mulheres estão escolhendo não estudar física porque elas têm a impressão que trabalhar arduamente não irá ajudá-las. Elas fazem física ou não, e estudar, ou praticar, não vai ajudá-las a melhorar suas notas. E por cima de tudo isso, nós temos professores que estão ensinando só para passar na prova. Eles falam para os alunos, se você ver uma pergunta assim, você tem que decorar essa resposta. E o que acontece? Alunos trocam e saem da física porque eles acham que física é chato, é só decoreba, decorar. Então, a diversão da física, de pensar criticamente, resolver problemas do mundo real, não é ensinado para eles. Então, a gente não está preparando os alunos muito bem para a universidade. Eles têm a péssima e errada impressão do que é a física. Então, eles não estão aprendendo a pensar criticamente na área de física. Então, vou dar um exemplo para vocês. Então, essa é uma pergunta que talvez você veja numa universidade ou numa aula ou num curso, e aí é bem sucinta, é bem curta. Então, diz tudo que o aluno precisa para responder a pergunta. Espera-se que o aluno redesenhe esse diagrama e obtenha a informação do diagrama e fazer o problema sozinhos. Essa mesma pergunta poderia ser feita na escola e já foi feita na escola, mas é essa a aparência que vai ter. Então, a pergunta é idêntica, mas ao invés do aluno
ter que pensar sobre os passos que eles precisam para resolver o problema. Ah, parece que a letra é bem pequenininha, né? Peço desculpas por isso, mas a impressão que eu quero é que é uma pergunta muito curta e ela foi alongada para que o aluno não tenha que pensar criticamente. É uma única pergunta mostrando que a aceleração do cubo 3 é essa. E o que, que isso significa? Que os alunos têm que se lembrar que a força é igual a massa versus a aceleração. Então, a aceleração é igual à força dividida pela massa total. Então, um ponto. E aí, ao fazerem todos esses passos aqui, provavelmente elas terão esquecido qual era a pergunta, mas elas não tiveram esse pensamento crítico, ok? De sobre subdividir o problema e solucioná-lo. Então, o que nós podemos fazer? Uma coisa que foi sugerida por esse jornal britânico independente é que as universidades poderiam diminuir a nota de entrada para que essas pessoas das áreas mais pobres poderiam começar a universidade com notas mais baixas. A resposta da Isaac Physics é não, isso não é uma boa coisa a fazer, ok? Isso coloca os alunos numa situação de desvantagem. O que nós queremos é apoiar os professores e professoras que não são especialistas para que eles possam aumentar a nota dos seus alunos ao darem para ele recursos, treinamento, perguntas que irá ajudá-los a trabalhar com seus alunos a obterem notas melhores. Nós queremos ser capazes de apoiar alunos que estão aprendendo sozinhos. Então, talvez eles não tenham acesso a um professor, a uma professora, talvez eles estejam estudando em casa. E como projeto, queremos ser capazes de trabalhar com esses alunos, mantê-los motivados e queremos desafiar todos esses alunos. E o mais importante, a coisa mais importante, nós queremos manter os professores na profissão. Não queremos que eles saiam depois de 5 anos, queremos salvá-los. Queremos que eles permaneçam, então queremos que eles estabeleçam as tarefas de casa de forma mais fácil e nós iremos dar as notas e corrigir esse dever de casa para eles automaticamente. Aí eles podem usar o seu tempo para trabalhar com os alunos e fazer aquele trabalho mágico e maravilhoso que os professores fazem super bem. Então é aqui que entra a Isaac Physics. Nós começamos em abril de 2013, que foi há muito, muito tempo, né? E o governo inglês nos financiou até março, vai nos financiar até março de 2024. Nós recebemos 10,4 milhões de libras esterlinas do governo inglês, ok? E nós também recebemos apoio adicional do Fundo Ogden. Nós temos mais de 350 mil usuários registrados, e isso inclui mais de 10 mil professores e professoras e mais de 4 mil escolas. Então, essa mais de 4 mil escolas é quase todas as escolas no Reino Unido agora, ok? Que dão aula nessa faixa etária, para essa faixa etária. Então, como nós apoiamos os professores e o que nós temos para vocês e que vocês poderão usar? Então, um dos segredos do nosso sucesso, se você me permitir, nós temos recursos com custo-benefício. Então, nós já trabalhamos com professores, nós desenvolvemos esses livros. Nós temos, então, é uma libra britânica. E, tipicamente, a gente manda 50 mil de cada um desses livros de papel e a gente tem aqui isso para eles. Então, nós cobramos pelo papel que é usado, tá? Então, a gente envia mais de 50 mil livros. A segunda coisa que nós fazemos, nós trazemos os alunos até nós. Então, a gente traz esses alunos para campus. Então, são acampamentos, eles trabalham de 9 da manhã até 9 da noite, estudando problemas de física, praticando nesses acampamentos com professores especialistas em física.
E a gente também faz CPDs online, que é desenvolvimento contínuo para professores online. Okay? É assim que a gente ajuda. Então, ter livros não é incomum. Então, coisas físicas talvez não vão ajudar durante a pandemia da COVID. Então, por que que isso é diferente? Isso aqui é uma página de um dos nossos livros, e o que é relativamente diferente é que na Isaac Physics a gente tem uma plataforma online, exatamente essa página, onde os alunos podem entrar aqui, responder e ter um feedback instantâneo. Então, aqui nós temos a pergunta B91.1, e aí eles podem responder o valor, coloca o valor aqui, aí digita Enter, coloca a unidade e verificar se a resposta está certa ou não. E eles vão ter feedback instantâneo. Então, basicamente, a gente coleta os dados, os números, e a gente pode ver se há um erro em comum. Então, se todos os alunos estão digitando 12 aqui e 12 está errado, a gente tem que descobrir por que que os alunos estão todos cometendo esse erro. E aí a gente dá feedback para eles. Então, o próximo aluno que digitar 12, ele vai ter um feedback adicional. Você escreveu 12 porque você errou isso aqui, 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 ou preste atenção a isso aqui. Então, a gente está ajudando os alunos a determinarem qual foi o erro deles. E todos esses livros foram desenhados para ajudar alunos e professores a tirarem as melhores notas. E a segunda coisa mais importante é a gente está economizando o tempo dos professores e ajudando o professor. Então, temos ferramentas para professores. Então, os professores criam um grupo ou uma aula virtual, como eu tenho aqui. Aí eles escolhem alguns deveres de casa para os alunos e eles mandam isso para a turma. E aí, instantaneamente, quando os alunos começam a fazer os deveres de casa, eles recebem uma nota. Esse é o livro de notas, ou de... Ah, em verde é quem acertou, em vermelho é quem errou, e quem não está fazendo o dever de casa também aparece. Então, por exemplo... Se a gente analisar as porcentagens aqui na parte de cima, você tem 54%. Então, essa pergunta foi mais desafiadora para os alunos do que as outras. Então, a professora ou o professor pode analisar essa pergunta e falar, por que que essa pergunta foi mais desafiadora? Os professores são capazes de identificar os alunos que precisam de mais ajuda, de mais prática, os alunos que erraram. Então, o professor pode trabalhar com eles diretamente e eles podem identificar os alunos que não fizeram o dever de casa. E eles podem exportar tudo isso para o livro de notas, porque aí, quando a coordenadora perguntar, e aí, o que que os seus alunos fizeram, eles podem mostrar esse livro de notas ou de quem fez ou quem não fez, quem errou, quem acertou, para o coordenador. Então, isso está ajudando os alunos e os professores a aumentarem as notas das suas escolas. Nós também queremos motivar e preparar os alunos para a universidade. Então, a gente dá perguntas extras para desenvolver fluência, confiança, inspiração e mostrar para eles que a física é uma matéria na qual você tem que resolver problemas, que você tem que pensar de forma crítica. Então, bem brevemente, eu queria falar um pouquinho para vocês sobre esse exemplo. Então, nós temos perguntas que você tem os níveis de dificuldades de 1 a 6, e 6 seria nível universitário de dificuldade. E o nível 1 é para alunos de 15 a 16 anos. Eles seriam capazes de resolver esses problemas numa boa. Então, essa pergunta é nível 3. Mas não é por causa da ideia, mas por causa do pensamento crítico. Então, a única física que você precisa para esse problema é que a velocidade de um objeto é igual à distância dividida pelo tempo, ok?
Mas como vocês podem ver, há muitos textos para os alunos lerem. Então, eles têm que ser capazes de identificar as informações críticas. E é uma coisa que talvez eles não fazem mais na escola, mas é fundamental para a universidade, é transformar essa informação em um diagrama. Então, não vou solucionar todo o problema, mas eu quero ilustrar aqui os passos críticos. Então, no Reino Unido, a gente está tentando desenvolver o seguinte. Então, a primeira coisa é, os alunos precisam entender que essa pessoa está no alto de uma montanha, num dia super nublado, com fog, que é neblina mais poluição. Então, eles só são capazes de ver até uma certa distância de um raio R, que é 500 metros. Aí, eles precisam entender que um avião está vindo nessa direção, passando por esse fog, passou fora do fog, para fora do fog, então passou pela sua, o seu raio de visão. Aí você vê o avião aqui, e aí eles perdem a visão do avião aqui. Então, de A até B. Aí, a outra informação crítica é que os dois tempos que estão aqui não são iguais. Então, a coisa que os alunos acham difícil é o fato de que eles têm que entender que o som mais alto foi emitido quando o jato passou por aqui. Esse é o som mais alto. Então, o som viaja nessa direção, mas o tempo que leva para que o jato ou que o som venha daqui para cá, o jato já foi dali para lá. Então, quando a onda de som chega ao observador, o jato já está ali, já voou aquela distância. E esse é o pensamento crítico que os alunos têm que ter. E para eles isso é bastante desafiador. Então, o primeiro tempo é esse aqui, 1,6 segundos. E o segundo é esse aqui, 1 segundo. Muito frequentemente, os alunos pensam que o tempo é desse ponto até o meio e do meio até o final, até a saída. Mas isso claramente não é o que acontece, porque os tempos são diferentes. Então, você pode fazer com que eles pensem sobre a informação apresentada na pergunta e fazer, ah, logicamente, isso não faz sentido. Então, depois deles terem feito isso e depois deles terem identificado essa informação crítica sobre a distância a que o som viaja e também o tempo de viagem do jato e o tempo, aí eles podem resolver o produto. E como eu disse, a solução é que a velocidade é igual à distância sobre o tempo, então eles precisam de um pouco de matemática para que eles possam usar. Desculpa, é esse triângulo aqui, ó, esse triângulo, ok? Para que eles possam usar tudo e resolver o problema. Então, a gente não tem que usar física de nível universitário, então a gente não precisa usar física quântica, relatividade para desafiar os alunos, a gente pode usar ideias que eles aprenderam na escola, mas numa situação mais aplicada, numa situação de mundo real, se você preferir usar esse termo. Então, como a gente está apresentando algo mais desafiador para os alunos, queremos apoiá-los, porque talvez os alunos estejam fazendo isso sem o apoio de um professor. Então, a gente dá dicas. A gente dá dicas que estão aqui abaixo da pergunta. E se o aluno escolher analisar essas dicas, não haverá penalização em relação à nota. A gente quer que eles olhem as dicas e eles não serão penalizados. E fizemos uma pesquisa. Isso aqui é como se fosse subdividir o problema e ajudá-los a pensar sobre o problema passo a passo. Fizemos essa pesquisa sobre essa ideia de dicas e também temos também a educação de física. Os nossos alunos de graduação, como é que você subdividiria esse problema?
nós temos diferentes tipos de perguntas, então algumas são de múltipla escolha, e o aluno pode tentar essa pergunta e fazê-la várias vezes. Então, você pode ver que o aluno que escolheu essa resposta está totalmente incorreto, mas perguntas onde eles digitam um número com uma unidade, então, essa pergunta, e ele recebe a informação, está incorreto, mas o feedback é muito, muito específico. Então, ele usou esse valor e ele achou que estava em ohms e, de fato, está em kilo-ohms. E aí também somos capazes de dar uma nota ou se houver uma pergunta algébrica, por exemplo, talvez ajudado com os valores numéricos. Faremos isso mais tarde. Então, agora vou passar sobre nossos impactos de sucesso. Fizemos um estudo em 2018 e estou no processo de atualizar esse estudo usando novos dados, ok? Nós queremos saber se nós tivemos o resultado que nós queríamos obter. Ajudamos os professores? Melhoramos as notas dos alunos? Houve uma progressão entrando na universidade? Então, esse é um comentário de uma das nossas professoras mulheres, que não é uma física. Ela recebeu treinamento de química, mas ela está dando aula de física no mais alto nível, nas escolas. Ela disse, Isaac me deu a chance de aumentar as minhas habilidades, o que teve um impacto direto na minha prática educacional. Os alunos aprofundaram sua compreensão e agora são capazes de identificar seus erros e concepções erradas. E uma consequência não pretendida, os alunos agora gerenciam seu trabalho melhor e seu tempo melhor usando o sistema Isaac Physics. E esse é um comentário de um dos nossos alunos. Quando eu comecei em 2016, eu estava fazendo exercícios de nível 1 a 3, porque essas eram as perguntas mais fáceis do Isaac. E algumas vezes eu não dava conta de responder essas perguntas. E agora, frequentemente, estou fazendo exercícios de nível 4 a 6. E lembrem-se que nível 6 é do nível universitário. E eu me ensinei usando a plataforma Isaac Opal. Então, eu tive muito progresso graças a esse site. Então, fomos capazes de mostrar, através da ciência de dados, que as escolas que estão usando o Isaac ativamente aumentaram 40% das notas dos seus alunos, ok? E os alunos que usam Isaac Physics muito significativamente são mais prováveis de receber uma oferta de uma boa universidade. E quando eu falo uma boa universidade, é uma universidade que tem um departamento de pesquisa, que ativamente está fazendo pesquisas, ok? É na área de física. Então, eu posso citar coisas que as professoras disseram para mim, mas não há nada mais importante do que ouvir dos professores. Ok, às vezes usar um vídeo no Zoom, às vezes é difícil de ouvir. Então, o que eu proponho fazer, normalmente, comparado aos homens. E isso é visto internacionalmente. Então, nós queríamos saber isso em outras matérias. O que, que é que estava acontecendo isso na física? Por que havia uma diferença no gênero em relação a essas notas mais altas? Depois do primeiro ano em Cambridge, a gente não vê mais, era só no primeiro ano. E ao trabalhar com os alunos pessoalmente na Universidade de Cambridge, então a gente tem alguns pares de alunos, a gente podia ver como eles estavam pensando. Então a gente apresentava um problema para eles, que eles tinham que tem que subdividir o problema. Então, o estudo que nós fizemos, nós tínhamos duas provas, onde uma pergunta era normal e na outra prova ela estava subdividida em dois ou três passos. Então, a gente não foi assim tão profundamente, mas a gente deu algumas dicas.
E aí a gente alternou essas perguntas em algumas provas e nós vimos que enquanto todos os alunos aumentaram suas notas com essas perguntas subdivididas, especialmente ajudou as mulheres. Então, essa ideia de ter a confiança de saber por onde começar é importante. E baseado na minha experiência, não é que elas não sabem responder as perguntas. Quando você tem um papel em branco, é ter a confiança de colocar no papel que o que você está fazendo está indo na direção certa. Então, essa pesquisa nós fizemos. É por isso que nós aplicamos isso à plataforma Isaac Physics. Porque é por isso que nós não tiramos notas dos alunos se eles usarem as dicas. Porque o objetivo final é eles entenderem o problema, ok? Steven, e se as pessoas quiserem... Gabriela, você pode fazer sua pergunta diretamente. Olá, tudo bem? Vocês conseguem me ouvir? Alguém perguntou no chat se há versões do livro em português, dos livros em português. Há versões do livro, dos livros em outros idiomas? Você tem disponível em outros idiomas? Esses livros foram traduzidos? Ou se uma universidade aqui no Brasil quisesse usar esses livros, se eles poderiam desenvolver outra coisa, ou com vocês, ou vocês traduziriam o site e os livros em outros idiomas. Uma escola aqui ou uma universidade aqui que tivesse interesse em trabalhar com esses livros, o que eles poderiam fazer? Como é que eles poderiam trabalhar com isso? Então, qualquer escola pode usar os livros do jeito que eles estão, que estão em inglês. Talvez você poderia explorar, usar browsers para fazer uma tradução automática. Eu fiz isso um pouquinho com a primeira página do site. You could try using an automatic translator. We have been... Você poderia tentar usar uma ferramenta automática de tradução. Eu acho que o Chile está usando isso. Eu acho que vão fazer uma tradução em espanhol. É um colega que trabalhou com isso em Cambridge e aí se mudou para o Chile e está trabalhando na Universidade La Serena para fazer a tradução de um dos livros, ok? E colocar isso online. Então, isso é o que nós precisamos de financiamento para podermos fazer isso. A minha equipe no Reino Unido está trabalhando com toda a capacidade na versão em inglês. Então, nós precisaríamos de recursos humanos, funcionários extras para fazer isso. Mas talvez nós poderíamos fazer isso com outros países, escolas e universidades e temos interesse em fazer isso. E também tivemos um professor no México que estava usando isso com milhares de alunos, e fizemos a pergunta sobre a tradução, e eles queriam manter o material em inglês, eles queriam usar o material em inglês. Estavam interessados em usar o material em inglês, porque em termos de ciências, a língua da comunicação é inglês. Então, eu gostaria de ouvir, ok, dos professores, das universidades, se vocês usarem a tradução eletrônica ou automática, se isso seria bom, mas há muitas possibilidades que poderíamos explorar. Lisa, tem uma pergunta aqui que, de fato, alguém está perguntando. Há também material para o ensino de matemática? Então, isso está relacionado ao ensino da física no Isaac Physics? Se eu puder compartilhar a minha tela, embora nós somos chamados de Isaac Physics, a gente também faz trabalhos ou desenvolve trabalhos com matemática. Espera aí, eu vou compartilhar, ok, aqui a minha tela. Você tem a página do Isaac Physics. Quando você clica nessa aba Learn, que significa aprender,
Você tem física, matemática e química, ok? Então, matemática a gente tem cálculo, nós temos diferenciação, integração, nós temos equações diferenciais. Então, por exemplo, isso aqui é a equação, ok, do oscilador, e os alunos precisam obter a solução. É um exemplo mais complicado do tipo de álgebra que nós podemos ter aqui. Então, eu não sei se isso responde à pergunta que foi feita, né? Nós temos física, química e matemática, tudo está junto, essencialmente, ok? Sim, eles estão juntos, estão interconectados e queremos expandir. Começamos com a química, mas também queremos expandir para a biologia também, para que nós possamos apoiar todos os departamentos de ciências e de matemática das escolas. Você tem pessoas especializadas com vocês? Você tem matemáticos, químicos com vocês? Sim, sim, nós temos. Então, no momento, os físicos estão fazendo a matemática também. Então, eu dei aulas de matemática na universidade, então eu faço as duas coisas, matemática e física. Mas temos pessoas separadas fazendo química. Mas algo que eu preciso falar é... Peraí, deixa eu voltar um minutinho. Nós temos dois colegas, o Mark Wannabe é um deles. Se eu clicar aqui nos nossos livros, nós temos esse livro, Matemática para Ciências. Isso foi escrito por Mark Warner. Ele é professor e uma senhora, Julia Riley, também. Então, isso foca totalmente na matemática. E quando você chega no nível 7, você tem vetores avançados, cálculos, raios, tem muita matemática aqui, tudo que você pode ver que foi escrito por um físico teórico e por um matemático também, ok? Excelente. Havia uma pergunta sobre a Gabriela, mas eu acho que você já respondeu a pergunta, não é? Aqui? Eu acho que ela teve que sair para dar uma aula, né? Ela teve que sair para dar uma aula. Sim, sim. Houve uma pergunta sobre como acessar a plataforma, mas você já respondeu isso. Aqui no Brasil, nós temos um sistema que analisa como os alunos estão indo ano após ano. Se eles se derem bem nesse sistema, nessas provas, nessa prova sequencial, eles não têm que fazer o vestibular mais. Então, há duas formas agora. Você tem o PAS, para o vestibular, para entrar numa universidade específica, perdão, e você tem o PAS, que é feito do primeiro ano do ensino médio até entrar na universidade, o PAS, essas provas seriadas. E vemos que essa plataforma que você tem seria muito, muito útil para os nossos alunos serem autodidatas, aprenderem sozinhos, fazerem progresso, progredirem. E aqui no Instituto, a gente poderia também fazer links com vocês e tentar ajudar esses alunos. Se eles tiverem dificuldades com línguas, nós podemos tentar ajudá-los a acessarem as suas plataformas, ok? Então, Lisa, mais uma vez, muito, muito obrigada pela sua apresentação maravilhosa. Foi tudo fascinante, ok? Em poucos anos, vocês... Pode até parecer muito tempo, mas foi em pouco tempo vocês fizeram uma mudança tão radical no seu sistema educacional aí no Reino Unido. E eu tenho certeza que esse tipo de plataforma será muito, muito útil para o Brasil e para outros países. Então, se pudermos aplicar essas coisas, né, que você contou para a gente, seria ótimo. Ai, seria um prazer trabalhar com vocês,
podemos conversar sobre começar pouquinho com as traduções e depois aumentar, ok? Ok. E essa palestra da Lisa também ficará disponível no YouTube para que vocês possam assistir essa aula a qualquer momento. Então, muito, muito obrigada, Lisa. Tudo de bom para você. Muito obrigada. Recording stopped.